E som, som dois. e eh, e eh, e eh, são Bom dia a todos. Como que é o, o. Aí eu dou um sinal? Ah, tá ok. vezes as meninas? Está ok. Bom dia a todos. A pedido da organização, por favor, deixem os celulares desligados, por favor. Tá. Vamos começar. Eu começo essa palestra com, a, com a agradecimentos, é bem breve. Eu acho que eu devo agradecer a oportunidade de estar palestrando aqui num, num evento tão importante. E o agradecimento eu devo à minha esposa que abre mão de o pouco tempo disponível que eu tenho, tá? Ela é que mais sofre aí com as minhas pesquisas de desenvolvimento para estar compartilhando conhecimentos com vocês. A minha equipe, minha equipe de desenvolvimento, que é coordenada por, pelo Fernando Galves. E o Luiz Blenes também apoia muito a parte de visão computacional e pesquisa e todos os colaboradores da empresa. É, o Grupo Honda, que acredita nos nossos projetos, no nosso trabalho, nas nossas pesquisas, isso não podemos deixar de mencioná-los. E vocês que. Esse público que são vocês que determinam quem estará aqui em cima compartilhando conhecimento, vocês que elegem as pessoas que fazem a festa do FISLE. Bom, eu acho que a minha apresentação eu vou resumi-la em quatro itens. O porquê eu tenho apelido de cabelo, eu acho que eu posso continuar com o apelido, eu já fui Black Power. Eu sou apaixonado por tecnologia desde os 11 anos de idade. Sou sócio fundador da empresa Net Tecnologia, que hoje é denominada IT. Sou membro do Vivo Linux desde 2003, levo o Linux a sério desde 1998. E em 1997 eu decidi estudar biometria e visão computacional. E Linux, biometria e visão computacional. E também o inventor da tecnologia Certiface, uma tecnologia que nasceu para proteger as pessoas do bem. Ele usa biometria facial e não permite que ninguém compre no seu nome com documentação falsificada, ou seja, nasceu para proteger as pessoas do bem e assim ela vem se tornando aí uma referência mercadológica. Bom, o que é biometria? A biometria, no meu ponto de vista, é a palavra bio vem de vida, metria de métrica. A biometria nada mais é que a medida de um comportamento ou a característica do corpo humano. Então existem vários tipos de biometria: a impressão digital, a íris, a face, a voz, a assinatura. Algumas são baseadas em comportamento, outras baseadas em características. Até a forma de andar é uma biometria. Se eu começar a analisar através de computa visão computacional a maneira que cada ser humano a, a, a maneira dos passos ou andar, o comportamento do corpo em todo o contexto, com análise de detecção de esqueleto, ela passa a ser uma forma de biometria. Tá? Então, a biometria nada mais é que analisar as características ou o comportamento humano. Mas um ponto muito importante é que a biometria começou a ser utilizada no final do século XIX, ou seja, no começo do século XX, a biometria já era utilizada pelo ser humano. O que, o que diferencia a biometria atualmente, o assunto biometria atualmente, é a evolução tecnológica, ou seja, o avanço da, da biometria deve-se também ao avanço do hardware, de toda, evolu toda a evolução tecnológica que nos permite processar a biometria em tempo real. Uh... Especificamente, biometria facial é o assunto de hoje. Ou seja, em 2000, de 1997 até 2003, eu estudei todas as biometrias presentes no mercado, naquele momento, e analisei e, com, com, com o principal objetivo de escolher uma biometria para combater a fraude no mercado. E a minha escolha pela biometria facial não foi puramente tecnológica, também foi comportamental. Por quê? O fraudador, quando ele chega diante de um, um estabelecimento, se ele, se ele tiver a oportunidade de destruir a sua amostragem matemática, isso será feito. Ou seja, imagino que eu esteja utilizando uma leitura de impressão digital. Se ele sabe que para conseguir um crédito no determinado estabelecimento, ele precisa colocar o dedo no sensor de impressão digital, ele vai raspar o dedo no asfalto e chegar essa impressão digital no sistema. Já com a biometria facial ele não chega sem cabeça. Então esse foi alguns contextos que me fez a, a, a usar a tecnologia de biometria facial. Vale a pena mencionar que eu sou a favor da multi biometria. Nada é perfeito. A biometria ela pode ser utilizada de diversas maneiras. Toda biometria tem a taxa de falsa aceitação, falsa rejeição e a biometria, a multi biometria aumenta a curacidade do resultado computacional. Um ponto importante também é a minha definição de biometria facial. O que é biometria facial então? Beleza, eu falei sobre biometria, que é comportamento, características humanas. E o que é biometria facial? A minha definição de biometria particular de biometria facial. A biometria facial é uma comparação não euclidiana de um hiperespaço matemático representado por duas ou mais faces. Porque uma uma geometria não euclidiana, o problema não é linear, tá? Então esse que é o grande contexto da biometria facial. Antes de avançarmos, quando eu falo de biometria facial, não podemos esquecer do falso positivo e falso negativo. A biometria, como qualquer, a biometria facial, como qualquer outra biometria, quanto mais eu, compor, eu me comportar diante a biometria ou o template, a amostragem matemática, melhor será o resultado. Mas nada é perfeito. No início do século XX mais precisamente em 1903, esse senhor negro foi preso injustamente por sua semelhança matemática. Naquela época, a biometria facial era composta apenas da estrutura da face, dos pontos característicos, era uma análise estrutural, ou seja, era calculado, dado alguns pontos característicos da face, era calculada a correlação entre esses pontos, e outras funções que, determ que determinavam em si qual é, é, qual é a similaridade de duas faces ou mais. Então, esse é um caso muito importante. Então, logo de cara, eu já coloco no início da palestra falso positivo e falso negativo. O que é isso? O falso positivo é uma pessoa muito semelhante se passar por uma outra pessoa. Então suponhamos que exista uma pessoa muito similar ao, ao cabelo, ele se apresenta ao sistema de biometria facial, ele consegue se passar pelo cabelo. E o falso negativo: eu sou o cabelo, o sistema está falando que não sou o cabelo. Isso é determinado, falso positivo e falso negativo. É, e esse é o grande desafio do reconhecimento facial, de qualquer biometria. Vou, é, nada é perfeito, mas você sempre trabalha para aumentar a curacidade, a margem de acerto. Falando de falso positivo e falso negativo, é, o primeiro gráfico é um gráfico de distribuição de frequências, de saída do classificador, da saída do neurônio, porque reconhecimento facial nada mais é que redes neurais treinadas anteriormente. Quando olhamos o gráfico, nós temos um gráfico, no exemplo do meu gráfico, nós temos o gráfico que está direcionado para a direita, que é o do indivíduo real. E, o, e a linha da esquerda, que vai diminuindo, é o suposto impostor, quer dizer, o falso negativo. É, quanto mais a, eu tenho um limiar T, que quando eu passo daquele limiar, é denominado a área A, o falso negativo. Você já é aquela pessoa e, eu, e por algum motivo o classificador chegou à conclusão que não é aquela pessoa. E ao contrário que é o, o falso positivo, uma vez que entra um impostor ou determinado, podemos determinar classe negativa, quando eu passo daquele limiar, eu passo a criar o falso positivo, quer dizer, não é aquela pessoa, mas a saída do neurônio, o classificador pegou algumas propriedades que por algum motivo, por algum erro de classificação ou de treino, achou que era aquela determinada pessoa ou não. Então, o que, que acontece? Na biometria, eu tenho a, a famosa taxa de erro, que é a taxa de falsa aceitação e falsa rejeição. O cruzamento desses dois gráficos determina com que precisão, acuracidade, com qual acuracidade o meu sistema biométrico está trabalhando. Isso para qualquer biometria. Beleza. Então, a partir do método cruzamento de, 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 desses dois gráficos, eu tenho a taxa de erro comum. E com essa taxa de erro comum, calculada pelo FAR e o FRR, é que eu determino qual, meu, qual, qual será a configuração do meu sistema biométrico. Se eu tiver uma taxa, uma taxa de falsa rejeição muito alta... Eu estou trabalhando com uma, uma aplicação de segurança, aplicações voltadas para a segurança. Ou seja, por que, que eu tenho que ter uma taxa de rejeição muito alta? Um exemplo muito prático é a abertura de um, de um cofre. Ou seja, a taxa de falsa rejeição ela é alta quando eu tenho que me comportar muito com a biometria. Ou seja, a face deve estar frontal, ela tem que estar muito similar com o cadastro. Então, associe em taxa de falsa, uma alta taxa de falsa rejeição com um bom comportamento perante o sistema de biometria e com altíssima segurança. Já no outro extremo, nós temos as aplicações judiciais. Ou seja, eu peguei uma, uma, uma imagem, uma face, numa, num sistema de monitoramento de TV durante um assalto. Quer dizer, a face ela eu não, não houve um comportamento do indivíduo que será identificado. Então, é claro que nesse momento é, existe uma forte tendência da taxa de falsa falsa aceitação ela ela acontecer e nesse momento mas não tem problema porque eu Existem milhões de usuários numa base de dados, no exemplo fictício, e eu quero tentar identificar quem é aquele assaltante. Então, o que, que acontece? Não tem problema se voltar algumas pessoas, se de milhares voltar centenas, eu, eu, é, de milhões voltar centenas de usuários, eu tenho um universo muito pequeno para tentar pra verificar visualmente quem é aquele, aquele indivíduo. Ou seja, eu estou facilitando supostamente o trabalho da polícia para identificar um determinado indivíduo. Então, é aí que vem a, a, o ajuste da taxa que eu. Que eu Menciono nas minhas palestras e explicações ou até desenvolvimento de sistemas o cálculo do ajuste da taxa de falsa aceitação e falsa rejeição. Qual o destino? Qual o objetivo da aplicação? Existem aplicações civis, por exemplo, que fica mais no meio. Ela não, ela não tem uma alta tolerância para falsa rejeição nem de falsa aceitação. Seria um sistema de identificação de pessoas em condomínio. Quando eu tiro uma foto e vejo eu tenho que toda hora apresentar meu RG, meu CPF, por exemplo, eu posso colocar o reconhecimento facial para que para as pessoas que, que frequentam é, sempre um determinado estabelecimento já usam o reconhecimento facial e já conseguem, de uma maneira muito ágil, já entrar no sistema, se cadastrar e tudo mais, é, operar, é, ter, ter a liberação do acesso e tudo mais. Então, a taxa de IRR, de a taxa de erro comum, fica ali no meio desse, desse gráfico é, à esquerda. Indo para a prática. É, onde eu apliquei a taxa de falsa aceitação e falsa, falsa rejeição? O programa Super Gêmeos, no programa, na, na Record, utilizou o, o nosso sistema Certiface, utilizando grande parte do motor biométrico que foi o Certiface, mas vale a pena mencionar sobre a biblioteca OpenCV. Uma biblioteca de código aberto, e extremamente fantástica para, para processamento de visão computacional. E... Esse software foi utilizado no, no, no programa do Google, no quadro Super Gêmeos, onde o problema proposto era inverso. O, o quadro determina assim, mostrar os gêmeos mais similares. Mas todo algoritmo biométrico fala que os gêmeos têm 99% de similaridade. O desafio era é o contrário, achar os gêmeos mais distintos. E é aí que eu trabalhei com a taxa de falsa aceitação e falsa rejeição. Eu criei uma taxa de falsa rejeição muito alta, gerando outro coeficiente de, de, de taxa de erro comum. E assim trabalhando com, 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 com o sistema em tempo real. É, vale a pena mencionar que esse programa mostrou é, esse sistema mostrou a precisão e o quanto funciona, porque fazer um programa com essa complexidade ao vivo foram submetidos dez duplas de irmãos gêmeos, e teria que ser nomeado os gêmeos mais similares. Então, o sistema mostrava, é, é, tinha uma parte visual que, que mostrava, trocava os olhos de, de um irmão com o outro, nariz, boca, mostrava a similaridade computacional é, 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 baseado na imagem entre cada, cada cada parte da face, mas o mais interessante realmente foi fazer a comparação biométrica, ou seja, o quanto um irmão, é, tão, é quais são os irmãos... Mais similares. Como podemos ver agora no final do vídeo, ele já mostra o, o, a similaridade entre os irmãos gêmeos. No caso, aí eu coloquei uma peruca, já satisfa... acabei satisfazendo o meu sonho de voltar a ter cabelo e deu 99% de similaridade. Hoje, o, o principal motor dessa palestra, o assunto principal dessa palestra é um algoritmo denominado OpenBR. Antes de entrar especificamente no OpenBR, eu vou falar um pouco sobre alguns obstáculos da biometria livre. Biometria facial digital, seja qual for a biometria, ela é composta de, de um time de desenvolvedores e matemáticos ou desenvolvedores matemáticos. Esse é o, primeiro, é o primeiro passo para o desenvolvimento de um algoritmo biométrico. Só que tão. O, o, o segundo passo, tão importante quanto esse, é a, a quantidade de amostragem. Então, um algoritmo livre ele tem dois obstáculos muito grandes. Software livre tem muitos desenvolvedores, mas a quantidade de desenvolvedores é muito maior comparado ao número de matemáticos associado ao software livre. Então, primeir, o, o primeiro desafio é agrupar desenvolvedores e matemáticos. Segundo ponto, continuidade. Um, um software livre, ele pode ser desenvolvido, o seu criador pode abandonar o projeto, outras pessoas tocam o projeto, porque a, a, o desenvolvedor consegue, é Entender o código-fonte da continuidade. A matemática já não é tão simples assim, embora seja possível. Então, depende muito da documentação, principalmente no, no, no âmbito, no, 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 no aspecto conceitual e matemático do algoritmo. Porque uma descontinuidade do autor pode colocar todo o andamento do algoritmo, pode, pode, pode colocar. Em, é o projeto pode estar fardado ao fracasso em virtude do abandono dos principais mantenedores, principalmente no aspecto matemático. Essa é a minha opinião. Tá? Mas, tão importante quanto isso, é a base populacional, teste populacional. Os algoritmos proprietários, eles, vamos pegar exemplos de reconhecimento facial. Eu conheço. Eu tenho acesso, dentro do Certiface existem algoritmos de reconhecimento facial proprietários que fizeram aprendizados da Rede Neural, é, é, aprendizados da Rede Neural com uma base de, de mais de 60 milhões de usuários. Então, o grande desafio do software livre também é fazer a teste populacional. Como nós conseguiríamos levantar um número tão expressivo de amostragens de face para fazer esse treino? Porque quanto maior a amostragem, maior melhor o aprendizado. É, independente de como é esse aprendizado, geralmente para reconhecimento de padrões, por exemplo, determinar se o olho está é, é, um aprendizado para chegar à conclusão, o um algoritmo chegar à conclusão se o olho está aberto ou fechado, se a boca está aberta ou fechado, baseado no aprendizado de, padrão, de padrões. Então eu pegaria 60 milhões de fotos com o olho à esquerda e à direita, eu pegar o olho esquerdo, o olho direito, aberto e fechado, meio aberto, meio fechado, e faço todo esse aprendizado com redes neurais, seja um, um modelo que. Que, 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 que bem classificarem. Seja, geralmente, para tipo, reconhecimento de padrão, é usado uma rede neural perceptron, multicamada, com aprendizado assistido ou não. A, é, o, o não assistido com uma alto uma propagação reversa, faz o quê? Com que a rede, ela vai aprendendo sozinha, com a nova entrada de, de, de imagens, desde que classificada corretamente. Faz com olhos abertos, com olhos fechados. E é aí que está o segredo da biometria, o aprendizado. Então esse é o grande obstáculo que o software livre encontra no desenvolvimento de biometrias. Dentro o algoritmo OpenBR, ele é composto a sua principal dependência é a biblioteca OpenCV. OpenCV é uma biblioteca muito bacana, muito performática. É, agora ela saiu, agora ela foi lançada, agora em junho a versão 3.0. Embora eu tô trabalhando, já testei essa versão, se release, eu não recompilei o OpenCV, a OpenBR biblioteca de visão computacional. O OpenBR é, por, por tempo, Eu falei, pra, posso causar alguma instabilidade? Então, a homologação desse desse algoritmo com a biblioteca OpenCV 3.0 requer bastante trabalho. Eu, eu preferi não arriscar para, para essa apresentação no FISLE. Um falando um pouco da biblioteca OpenCV, que é seu principal motor. Geralmente, visão computacional, que é uma. A, a biometria facial é uma divisão da, do, da, do assunto visão computacional. Por quê? Porque eu tenho que reconhecer um rosto, reconhecer uma face, localizar uma face. Eu posso localizar uma cadeira, um corpo e uma face. Então, reconhecimento facial é, uma, é, é o assunto que está dentro de visão computacional, que acaba caindo da, dentro de, da divisão de do assunto biometria facial. Então, geralmente o OpenCV demanda processamento em tempo real. Visão computacional, reconhecimento facial demanda processamento em tempo real. Ou seja, eu tem que processar lá 60 quadros, é, 30 quadros por segundo numa resolução mínima e 640 por 480, a 30 quadros por segundo numa resolução X, que é 640 x 480 no meu exemplo, é, num canal de cor RGB. Então, volume de informação. Que, que, que estaremos processando é 640 vezes 480, vezes 3, se for canal RGB, ou vezes 4 se for RGBA, que não faz sentido, mas às vezes, algumas, em alguns aspectos, isso pode acontecer, vezes a quantidade de frames por segundo. É muita informação. Tá, okay? É muita informação. E isso passa pela OpenCV para depois entrar numa camada de pré-processamento, para depois entrar realmente na biometria facial. Ruído. A visão computacional é um trabalho. Eu admiro muito as pessoas que se que ingressam nesse mundo de visão computacional, porque é um problema sem fim. A visão computacional nunca terá a de cem por Nunca será perfeita. É, eu já vi algoritmos tipo de reconhecimento facial confundir um vaso com uma face. E é difícil. Até hoje é difícil reproduzir a visão humana. É difícil entender como é, assistindo um, um jogo. De futebol, mesmo com a TV chu é, chuviscando, com sinal ruim, nós conseguimos entender que existe um jogador, que existe uma bola, existe uma, uma trave. Esse ruído, o nosso cérebro interpreta muito bem, remove, e nós conseguimos interpretar o que, o que está passando na TV, mesmo com, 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 com o efeito de chuvisco, que... Pra, é, é, em termos computacionais, nós classificamos como ruído. Então, a detecção de ruído, a remoção do ruído para que a máquina aprenda e, conseguir, e consiga identificar o que o, o objeto que anteriormente ela foi treinado é uma tarefa muito árdua. Ambiguidade. É, algumas pessoas com essa figura podem estar vendo uma senhora, uma, uma, uma velha, ou outras pessoas estão vendo uma pessoa de perfil, uma moça de perfil, ou talvez ambos. Uh, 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 uh. em alguns aspectos a mesma pessoa pode ter duas visões distintas então a visão computacional ela pode reconhecer ela pode ser treinada por um determinado, um determinado reconhecer, para reconhecer um determinado padrão porém ela pode reconhecer um outro tipo de objeto então é algo muito complexo não é fácil de lidar com visão computacional é custo computacional ou seja independente do tamanho da máquina é, a visão computacional vai demandar processamento é, quase o, o quase um overhead. Entretanto, entretanto, o que determina o poder do processador é que esse pseudo overhead levará o menor tempo possível. Se eu for processar um facefinder Finder num Pentium 4 Hyperthread de, de 2004 da, da, da era de da, do ano de 2004, ele vai levar alguns segundos ou milissegundos. Já um i7 vai levar uh, alguns 100 milissegundos, se não microsegundos. A diferença é, o, é, o, é um menor tempo de quase um overhead. Tá? E a evolução do device? Os processadores estão evoluindo, entretanto, a resolução da, das câmeras também. Então eu tenho um processador mais robusto, mas na contrapartida, a, a qualidade das imagens das câmeras estão evoluindo exponencialmente. Não. E quando eu falo da biblioteca OpenCV, eu estou sendo muito repetitivo em falando com a OpenCV, porque sem ela eu não tenho a biblioteca OpenBR. E quando eu vou compilar a, Open, a biblioteca OpenCV, o grande segredo é eu conseguir estar tá compilando essa biblioteca é, o mais explorando o máximo possível o meu hardware. O hardware. Hoje, é, se eu não compilar a biblioteca com a OpenMP ou com a TBB. É, que, é até, é, que são bibliotecas para usar, fazer programações multinucleares, ou seja, utilizar vários, uma, uma única função matemática, utilizar vários núcleos, ou especificar um determinado núcleo para uma determinada instrução, é, ter o controle sobre a quantidade de núcleos do processador, eu vou ter uma perda de, de desempenho dramática. Então, o, a maneira de compilar o OpenCV é, impacta diretamente no, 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 na performance principalmente no overhead que vai ser gerado durante a aplicação ou uso da visão computacional. Então, aqui é um, é um exemplo bem, eu estou ilustrando aqui, mas aqui no caso eu estou falando, ó, use a, a biblioteca TBB que é uma biblioteca de programação multinuclear para os processadores Intel de código aberto. E tem a OpenMP que tem a mesma finalidade. São bibliotecas bem di distintas, tá? E quando eu falo de reconhecimento facial é, Anteriormente eu, eu, eu mencionei sobre o falso positivo, falso negativo. E para tratar bem o falso positivo e falso negativo, eu tenho que saber a deformação da face. Quando a face está frontal, está tudo muito, muito uniforme. Eu sei muito bem a posição dos olhos, do nariz, da boca, das orelhas. Fica muito, fica muito simétrico, a equação fica simples. O problema é quando eu começo a movimentar a face, a face fica de perfil, por exemplo ou olho para cima ou para baixo, então fazer o face tracking, localizar a face em tempo real com a, com, a, com a sua deformação nos dá um outro patamar de processamento biométrico com a face. Por quê? eu posso analisar diversos diversos pontos. Se a face não está frontal, eu já sei qual é a precisão do meu algoritmo, se ele vai errar e posso saber qual o peso dessa resposta. Além disso eu posso trabalhar com a estrutura da face. Eu posso, a partir do momento que se eu conseguir analisar que a face está deformada, eu sei que ele já não está olhando para a câmera. Eu posso estar olhando. Existe um determinado ângulo. A boca está aberta, está fechada. Enfim, eu tenho uma série de informações dentro da estrutura da face que eu posso analisar se a pessoa está feliz ou não, se ela está em estado sonolento ou não, porque começa a fechar o olho numa determinada frequência. Enfim. Para, para, para utilizar essa biblioteca, que também é baseada no OpenCV, é, tem o endereço do Git Clone, as, as palestras estará disponível no no site do FIS, então não, não se preocupem em anotar nada. Mas eu, aqui está o endereço, do, eu faço o download do projeto, entro na pasta, do make, na pasta bin tem o, o, um exemplo do, da biblioteca Face Tracker. Pode ir, pode ir. Aqui é o um exemplo de como processar tudo isso em tempo real. Eu analiso a variação da expressão em tempo real e, e dando e tem um cálculo de estimativa de gaze dentro dessa biblioteca também, que mesmo utilizando câmera 2D, eu consigo fazer em tempo real a, a localização da face em três dimensões. Então, isso é um exemplo de como nós devemos tratar o reconhecimento da face antes da biometria. Essa face está frontal, a boca está aberta, os olhos estão fechados, eu estou olhando para a câmera. Através da biblioteca Face Tracker, isso é, se torna muito simples. E é código aberto e é toda baseado em OpenCV. OpenBR. OpenBR foi um algoritmo que eu encontrei e fiquei surpreso com a sua performance e com a sua simplicidade de uso. Tá? Eu acho que uma das grandes. Um, um, Algo que me chamou muita atenção, que não tem nem muito a ver com a biometria em si, foi o seu contexto de usar o versionamento de código semântico. O versionamento semântico que todo mundo deveria utilizar, ela não resolve o problema de dependência, da funcionalidade das dependências da biblioteca. Mas a gente sabe que se determinada biblioteca é, versão da biblioteca, é compatível ou não com determinado ecossistema e, e se... E se é compatível ou não com determinado ecossistema ou se é uma correção de bug. Então, é uma coisa que me chamou muita atenção também. Eles, uma das vantagens que me chamou a atenção foi o versionamento semântico, porque existe um, um grau de dependência muito grande dentro dessa biblioteca, porque trata vídeo ao vivo, trata visão computacional, o OpenCV também não, não tem uma, por si só já tem uma dependência muito alta se quisermos tratar todo tipo de, de, de imagem e espaço de cor. É, alguns dados in interessantes sobre a biblioteca OpenBR. É, foi, o pr primeira, foi o primeiro algoritmo de reconhecimento facial de código aberto que participou do FRVT. O FRVT é Face Recognition Vendor Test. É um, é um, são testes que internacionais que aconte acontecem. É, por órgãos governamentais e não governamentais, como o Departamento de Defesa norte americano FBI, NASA. É, se entrar no, no procurar FRVT na internet, tem lá quem, quem, quem efetuou os testes. O objetivo dele é entender como, como está a evolução e o andamento de todo, de, da biometria num contexto geral. Mas, nesse teste, o que me chamou a atenção foi o seguinte. Ela pegou a 13 posição em acuracidade. Então, qual a precisão? O quanto é assertivo o OpenBR? Pegou a 13 posição. Existem muitos algoritmos que participam do, de, desse teste. Proprietários que já estão há muito tempo no mercado. Isso me chamou muita atenção. Pegou a segunda posição em velocidade, em tempo de erro. Levou 100 milissegundos para gerar a amostragem matemática de uma face. Ou. Os algoritmos performáticos hoje levam em torno de 300 milissegundos num processador I7. Terceira posição em tamanho de amostragem. Quer dizer, o, o, o template matemático é muito pequeno. Independente do tamanho da imagem, ele gera amostragem muito pequena, menos de, um, de 1K. Segunda posição estimativa de sexo, ou seja, ele. é dado uma foto ele estima se aquele, se aquela, se aquela se a foto daquele ser humano é um homem ou uma mulher ele pegou em segundo lugar na estimativa de sexo e a quarta posição na estimativa de idade ele estima qual a idade da pessoa baseada naquela foto isso são dados interessantes compilação e dependência eu pensei QT5. Eu, eu vale a pena dar uma pausa e mencionar. Nesse slide, algumas observações. A biometria é um passo, é uma coisa muito bacana, mas embora o framework o OpenBR, a abstração foi muito bacana em C, eu não, não vi nenhuma complexidade de, de implementação desse, desse framework, vale a pena mencionar que utilizar qualquer algoritmo de biometria é um pedaço do, do problema. Se a pessoa não tiver conhecimento sobre visão computacional, é, espaço de cor, é, tratar vídeo ao vivo, os resultados serão frustrantes. Por quê? Se você não souber a diferença entre o um espaço de cor RGB, YV, sobre o que é luminância, crominância 1, crominância 2, qual é o seu impacto, o que é uma escala de cinza, qual a diferença de do, do, do uma imagem colorida e greyscale, é, é o que, o que são os algoritmos de formulo, morfologia matemática e para que eles servem? Se vocês não entenderem essas funções no OpenCV, é, a mostragem que vai chegar dentro do algoritmo não será bacana. É, o, a, o algoritmo de biometria facial parte do princípio que chegará uma boa foto, que haverá uma foto bem representada, uma boa amostragem de uma face. E o QT tem, é, é também uma das grandes dependências do OpenBR. Que até eu não vou entrar muito em detalhes, senão a palestra vai longe hoje. Para fazer o download é muito simples. Eu vou no, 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 no Git, dou o clone na, no, na URL, entro na pasta OpenBR, dou um submodule mo, unit module, e o update. Na hora que vocês derem o update, vão tomar um café. Que eu não tenho mais. Pô, vamos embora. Internet boa com internet boa. Podem tomar um café, que o que negócio ali é gigante. É enorme, eu, eu, eu lembro que eu fiquei das 10 horas da noite, era aproximadamente 2 horas da manhã. O negócio estava correndo. Eu tive, eu fui infeliz, não coloquei o time na frente para entender qual foi o tempo de download. Então, não, não tenho a menor ideia. Sei que foram muito mais de 4 horas. Então... Deixem para fazer o download do projeto na íntegra quando tiverem bastante tempo. Ou uma máquina exclusiva para isso, porque não queiram ficar, ficar acompanhando é, é desgastante e desestimulante, porque as dependências são tamanhas, e a quantidade de arquivos são imensas e gigantes. Então, se vocês precisarem, é, eu posso até fazer copiar o fonte para vocês no, no pendrive sem problema algum, pelo, pelo volume. Após o download, eu crio uma pasta builder e dou o cmake informando que a versão release. Os dois pontos lá, porque é para não misturar a compilação com o código fonte. Então, eu crio uma pasta build ali para criar toda a compilação, todo o binário dentro de uma pasta apartada. Pronto. A partir desse momento, eu dou make menos j4 é quantos núcleos eu quero usar para compilar paralelamente. Outro ponto importante: o projeto é gigante. Quanto mais Núcleos eu tiver para efetuar a compilação, mais rápido eu tenho o resultado. Como super usuário do MakeInstall, aí eu vou na pasta script. Eu aconselho vocês a entrarem na pasta script e executar o, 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 o script, o único script presente, porque ele traz um monte de exemplos para vocês testarem depois. E pronto. O framework já está já tá bacana para ser utilizado comparação. Deixa eu ver quanto tempo eu tenho aqui para ver como que eu vou conduzir a comparação. Aqui eu estou fazendo a comparação em shell, comparação de duas faces, a verificação biométrica. Este é o cabelo. Então eu peguei duas faces, uma foto tirada em algum momento, outra com chapéu. E dei BR no, na, no Shell, algoritmo de reconhecimento facial. Eu vou comparar as faces, cabelo 1 e cabelo 3. A cabelo 1 é a foto da da esquerda e o cabelo 3 é a foto da direita. Essas duas fotos apresentaram cento 99 de similaridade. Tá, okay? Então, isso é bacana. Isso demonstra assim, a curacidade do algoritmo. Que, e esse foi um dos motivos pelo qual ele participou do FRVT 2012. Essa outra foto. Compare a foto 1 com a foto 4. A foto 4, existe dois, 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 dois pecados na biometria facial. Não tão pecados assim, mas uma, fundo, uma, uma luz no fundo que dificulta a localização dos olhos. E a outro o outro ponto é que eu, eu estou sorrindo. Então o teste de expressão torna, diminui a similaridade. Existem soluções para isso, mas também no, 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 o escopo da palestra é falar sobre o PBR e não sobre biometria facial no contexto, independente do algoritmo. Mas a expressão facial impacta bruscamente na, na comparação biométrica, mas 80% é um alto índice de similaridade. Acima de 70%, é, dependendo do, do, da amostragem, se for apenas comparação 1 um para 1, um, não 1 um para N, o que, que é um para 1 um, um para N? 1 um para 1, um, assim, esse é o cabelo. Eu tenho a foto do cabelo e pergunto se é o seu cabelo. Então eu pego se é essa foto, comparo com aquela foto e pergunto se é o seu cabelo. Quem é essa pessoa? Eu jogo essa foto numa população ele responde: é o cabelo. Essa é a principal diferença entre um para um e um para n. O um para n demanda muito mais processamento, porque ele está comparando todo mundo. Um para um ele compara a foto que eu estou enviando com a foto no qual eu estou realmente querendo certificar, fazer a certificação facial. Está okay? Estimativa de sexo e idade. A, a, a sintaxe é a mesma é idêntica, possui a mesma sintaxe, porém, eu, o tipo de algoritmo, age estimation e enroll. Aí eu pego a foto e o, no, e o nome de arquivo de saída. Ele gera uma saída, e ali onde está azul, ele falou assim, ó, essa foto eu estimo que tem 47 anos de idade. Acertou, passou perto, eu tenho 43 anos. É... Para fazer a estimativa de sexo, BR, o algoritmo, enrol, sintaxe, sintaxe é idêntica. É... Desculpa, é gender, eu copiei, é o algoritmo ali é gender estimation, está escrito errado ali no Age. Mas enfim, o resultado está lá no, no final, malice, é masculino, ainda bem. <laughs> ainda bem. Então o algoritmo funciona. Está ok. A compilação. Se você efetuar um. usar o Qt. Você dá o QMake lá, ele já resolve toda, toda, toda a parte de. ele já gera o Makefile. Mas vale a pena ressaltar o que precisa ser utilizado. Eu tenho as a dependência da biblioteca Qt5 GUI, é a interface de, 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 de gráfica do, do Qt5, o Qt5 Core, o GL, é. A PetreD e Openbr e o PCV Core. Essas são as dependências. Eu coloquei propositalmente. Se eu quero compilar lá na. Se eu não quero montar meu makefile, ou por algum motivo qualquer, eu estou montando numa arquitetura mais enxuta, num, num Rasp. E eu quero. não estou utilizando o QT ou o QME, eu não quero usar o QME, que por algum motivo está aqui a sintaxe de compilação. Vamos direto para o exemplo em C. Como eu faria um exemplo de estimativa de idade em C? Si? Eu inicializo a biblioteca na primeira linha, na segunda linha eu crio justamente a transformação de ponto e falo qual algoritmo eu estou utilizando lá no final. From eh, Age Estimation. estimation. Eh, após isso, eu pego o nome do arquivo e jogo para variar para a classe por objeto template, que chamou Carry A. Jogando essa classe para o objeto de transformação, ele já faz todo o cálculo estimativo. E nesse, e ali eu dou um print template que vai informar qual é a idade. É, o print template é uma função que está global, que informa, que vai mostrar o resultado aqui embaixo. Então ele mostrou o nome do arquivo e a idade de 47 anos. Então, é bem é simples assim. Resumindo, eu tenho o objeto. O objeto de transformação de pontos, eu, eu crio esse objeto, crio o objeto temp, a classe template e jogo o objeto, a, a, a foto em si, que está dentro do, do, da classe template, para a classe transformação. E a classe transformação é que, tá, que, que é definida, o tipo. que É na classe transformação que eu defino o tipo. De algoritmo que eu estou utilizando. Isso é um algoritmo de estima, para estimar a idade, para estimar sexo, ou reconhecimento facial, ou identificação facial. Isso. Ah, o mesmo exemplo foi utilizado para a estimativa de, de sexo. Eu só troquei o tipo de algoritmo lá no final. E o resultado foi aqui: o, o sexo da foto, o sexo estimado, masculino ou feminino. Pode ir. É, Aqui já, já é a parte mais bacana. Eu estou fazendo uma comparação biométrica na íntegra. Eu pego duas fotos e quero saber se aquela foto realmente é do cabelo ou não. Tá ok. Não, eu volto, por favor, desculpa. É, nessa foto, eu pego. Eu pego Dois, dois, dois objetos de transformação, só que um vou utilizar para a distância entre os pontos dos olhos, para a localização dos olhos, a outra para a transformação do reconhecimento facial na íntegra. Tá? É, carrego as duas, as duas, as duas imagens no, no, no objeto template, na classe template joga esses dois objetos para transformação e tenho uma outra imagem que, que eu quero comparar também então o que, que acontece quando eu faço a comparação dessas imagens Tá? Eu jogo, eu, eu, eu na íntegra, o objeto transformação está fazendo na íntegra a comparação biométrica. Então a abstração foi quase que 100%. Eu faço eu, eu eu estou apenas carregando os dois objetos template e fazendo jogando ele dentro da transformação e pegando o seu resultado é, destino. A partir do momento que eu gero o resultado destino, eu mandei imprimir aqui, ó o resultado da comparação. Eu pego lá, compare o destino com a foto A, compare o destino com a foto B. E o que, que acontece? Eu tenho o um resultado de similaridade, que é o score. Então, o resultado seria o resultado dessa aplicação quando eu executo é a seguinte. Eu tenho as coordenadas dos olhos e o o score. Como eu usei a mesma foto é, nesse exemplo que eu copiei lá o cabelo A, o cabelo 1, o cabelo X lá que eu não lembro, é, eu usei a mesma foto, deu 100% de similaridade. A única. a, a 100% de similaridade é quando eu uso duas fotos idênticas, a mesma amostragem na comparação. Como eu usei o Asiático, deu zero é, deu, deu 15% de similaridade. Tá? Então o resultado vai de 0 a 1. O futuro, qual o futuro do, do, do reconhecimento facial? Processamento em três dimensões. É, estão saindo, a, a Intel já está lançando algumas câmeras em três dimensões. E essas câmeras é, já, em breve, já estarão disponíveis. Ela, claro, a Intel já está lançando no seu ecossistema. Hoje ela, ela solta solta SDK apenas para para Windows, mas já existe biblioteca, existem bibliotecas e iniciativas para já trabalhar com o espaço tridimensional. É, o depth que ele já pega a profundidade dessas câmeras em tempo real, a gente já pega a nuvem de ponto tridimensional para conseguir processar é, futuramente o reconhecimento facial 3D. Aqui estão tá as instruções de compilação. Tá ok? Aí E aqui é o vídeo mostrando a biblioteca no OpenSUSE, já com o módulo do Kern compilado, a biblioteca usando a parte tridimensional do, do, da câmera. Então é uma câmera similar com o mesmo princípio, um princípio muito similar ao Kinect funcionando, tá? É uma câmera que ela tem o sensor 2D, tem o convencional de uma webcam e o sensor de pro, profundidade, tá? Aqui como podemos visualizar, eu abri no VLC a câmera a cama, a parte o sensor 2D, convencionalmente, barra DF, barra vídeo 1, vídeo 2, vídeo 0. E no, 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 no depth view eu peguei a profundidade, a nuvem de ponto tridimensional em tempo real. E propositalmente eu peguei uma determinada distância, eu removi todo o fundo. Então eu pegaria, eu pegaria os objetos mais próximos, ou a face mais próxima, assim podendo remover as demais faces. Muito bacana também. E qual foi o resultado final desse trabalho? Antigos obstáculos do reconhecimento facial. Não consegui é, enganar o sistema com um vídeo ao vivo. Eu pego um celular, filmo um de vocês e tento enganar o sistema com um tablet de 10 polegadas. Com a câmera 3D eu consigo analisar a profundidade da nuvem tridimensional e em tempo real é, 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 identificar que está acontecendo uma fraude. Como foi elaborado isso? Simples. É, eu tenho a nuvem tridimensional e nessa nuvem tridimensional eu calculo qual o volume dessa face? Então existem diversas maneiras de fazer isso. Eu posso fatiar essa face e calcular o desvio padrão ou outras técnicas matemáticas, seja qual for. Mas o mais interessante é justamente é, o uso e a aplicabilidade da, do reconhecimento 3D junto ao reconhecimento facial. Com isso, se tornou viável o e-commerce, o internet banking. Ou seja, usar o e-commerce com reconhecimento facial, o fraudador tem todo o tempo do mundo no notebook para tentar se passar por nós. Já que a câmera 3D, não. Está ok? Aqui fica uma, um desafio um lançamento do projeto Open Howard, que é uma iniciativa similar ao Howard da Microsoft, que tipo, é um portal. Eu quero propor um web service de reconhecimento facial para estimar a idade e, e a idade e o, e o sexo. Então, quais são os desafios? Manter essa infraestrutura. Como que eu vou? Eu, escrever o projeto é um pequeno o, passo. Como que, se, se esse projeto emplacar, como que eu vou manter essa infraestrutura? Eu não vou conseguir ficar tirando dinheiro do bolso para manter máquinas virtuais. Interoperabilidade, rodar com o legado e com o passado, não fazer apenas mensa, é, projetos para o futuro. Código aberto, estou convidando os desenvolvedores que têm experiência em visão computacional, desenvolvimento web service em C, e sugestões no meu e-mail. Obrigado, dúvidas e sugestões. Está aberto a perguntas. Eu tenho cinco minutos aproximadamente. E depois da, da, da palestra, depois eu estou disponível no evento para perguntas e respostas. Tá? Pergunta. Ele levantou primeiro, mas tudo bem. Ele levantou primeiro ali, ó. Aí. Primeiro, nessa biblioteca Existe alguma funcionalidade Para você pegar os alunos Sim, é, a base é 100% aberta e quando eu mencionei lá no, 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 durante o download para vocês efetuarem o, o download dos scripts um dos scripts muito bacana é como você fazer o treinamento com a sua própria base e a base é aberta no próprio OpenBR você tem disponível toda a base de treino mas o fator interessantíssimo é que você pode aumentar essa base, aumentar o treino por consequência aumentar a curacidade do, do algoritmo Tá ok? Próxima pergunta? Aí. Bom dia. Uh, a minha dúvida seria o seguinte: na assim, questão de um uh, processo normal, vamos é parar em frente à câmera e fazer o reconhecimento da face. A uh, questão de captura e movimento, assim, quero identificar quais pessoas participantes dessa sala e quem são os participantes os que estão assistindo a palestra, por exemplo. Uh, que eu sugiro. Não, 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 não. É 100% pertinente. Só que é o seguinte: quanto maior a resolução da câmera, maior o custo computacional, mais processador eu, eu, eu devo é, é exigido para para essa tarefa. É, a minha sugestão é a seguinte: para cada câmera você deixa um núcleo do processador. Por quê? você monta uma função, um, um, um serviço em OpenCV que pega o, frames, o maior número de frames possíveis, transforma o mais rápido possível em escala de cinza, localiza a face e joga numa fila para que uma outra máquina faça o reconhecimento facial, a identificação facial e retorne para quem está exibindo o vídeo ao vivo quem é a pessoa debaixo do quadrado. Se você dividir essas tarefas, você consegue fazer isso em tempo real. Se você querer jogar tudo isso numa única máquina, você Vai ter que ter muito processamento conforme você vai aumentando o número de câmeras. Vale a pena falar sobre o GPU também. Se você compilar o OpenCV utilizando o GPU, você tem um ganho expressivo e significativo. Uma multiplicação vetorial na CPU com uma célula de 1 um, um milhão de elementos levou 200 milissegundos. Com 2 milhões de elementos, viu, levou 200 milissegundos. Na GPU, um, uma multiplicação vetorial com um milhão de elementos, um milhão de elementos levou 30 microsegundos. microsegundos. Com 2 milhões de elementos, essa multiplicação vetorial levou a 37 microsegundos. Então, a discrepância de cálculo de ponto flutuante é gritante nesses dois ecossistemas. Usar a GPU é bem-vindo e programação multinuclear. tá okay? maior a maior, é aí que vem também o segredo da compilação da OPCV, usar a instrução SSE 4.1, 4.2, habilitar o uso dessas instruções no OPCV, que é apenas uma diretiva de compilação. Tá? É isso daí. Só mais uma coisa, a preocupação também é essa questão ali, por exemplo, tem um teste ali com G, vários gêneros, né? e tem pegar o um nível de cidadade entre um e o um, outro. Existe essa preocupação também na questão da fraude, de um se passar pelo outro, né? Isso teria que adotar um método de uma multibiometria pra, pra gente... Primeiro, falando um pouco sobre multibiometria, vale a pena mencionar que a biometria facial é, é uma das poucas que pode trabalhar com multibiometria. Posso usar biometria 2D e 3D? Eu estou usando multibiometria, porque a coracidade da 3D é diferente da 2D. Sim. A, no caso de fraude, irmão Gêmeos, eles, é, se um quisesse passar pelo outro, ele vai conseguir. Desde que se, se o sistema não sabe o que são o gêmeos. Porque eu estou trabalhando com uma taxa de falsa aceitação e falsa rejeição genérica. Mas a partir do momento que é constatado que esse é irmão gêmeos, eu posso é, aumentar o, e, o, o FRR. Falso reject hate. Aí os dois vão ter que se comportar e ao longo do tempo os irmãos gêmeos eles vão se tornando distintos. A qualidade de vida faz com que eles se tornem distintos. Estresse, ruga, qual é ou, Às vezes, é, às vezes um, um é um cara mais triste, outro cara mais alegre. O teste de expressão você acaba fazendo sutis diferenças entre eles, tá ok? Ah, acabou então vamos lá fora gente, vamos lá fora. Obrigado pela atenção e, e eu não sou melhor que nenhum de vocês. É, críticas são para evoluir o trabalho. E novidades eu coloco no meu blog assuntonerd.com.br, o cabelo.pensuzi.org. Obrigado.